Gente, sem enrolação, eu andei passando por uns problemas aqui com a minha impressora K1C, referente a um som estranho saindo do cabeçote quando ele se movimentava. Escutam e percebam quão irritante que é esse barulho. Eu entrei em contato com a garantia da Creality e eles mandaram para mim duas peças que para eu montar elas ia dar muito trabalho e não era a solução mais prática e certa, porque o motor não estava quebrado e a bucha também não era a dali que estava saindo o barulho. E então a solução que eu encontrei em alguns vídeos do YouTube foi: primeiro abre as laterais da impressora e a gente vai ter acesso ali aos parafusos que conectam o frame de cima, a parte do quadro de cima da impressora, e com as laterais e o motor. E aí a gente vai desapertar um por vez, tá, desses parafusos. Eu comecei ali com o de trás, do lado esquerdo, e não soltem tudo, só afrouxem um pouquinho. E aí vai movimentar o cabeçote nesse sentido, vai colocar todo para baixo, subir, aí vem pro meio, desce ele, volta para cima, coloca todo para frente, desce todo, depois volta com o cabeçote lá pro meio, aperta o parafuso e faz isso com todos os 4 parafusos da lateral. Depois disso eu fui fazer o teste na impressora para ver se estava com algum problema de ressonância, se ia precisar calibrar a tensão das correias, e eu imprimi uma peça alta já, aqueles copos do Monster que tá bem famoso aí ultimamente. Era para eu fazer verde, mas eu não tinha um filamento, já pedi, né? Se alguém quiser esse copo, só chamar. E aí a peça ficou muito boa, vocês podem ver aí que não teve problemas de ressonância, ficou uma qualidade de impressão muito boa, aí com mais detalhes, e solucionou o problema do barulho. Agora a impressora está silenciosa. Aqui, vou colocar agora movimentando ela para verem que não está mais fazendo aquele arranhado, parecendo que ela estava sentindo dor quando estava imprimindo. Gente, só mais uma observação antes de finalizar o vídeo. Essa já é a terceira vez que eu contato o suporte técnico da Creality. Eles sempre foram rápidos, mandaram as peças de reposição bem rápido, mas né, terceira vez na garantia é um pouco chato porque essa impressora é bem difícil de desmontar e trabalhar nela. E eles mandaram o vídeo, o motor e a bucha de lubrificação, que fica dentro do cabeçote. Porém, para trocar essa bucha, eu preciso desmontar praticamente 70% da impressora. Eu tenho que levantar toda a parte de cima daqui, desmontar toda essa parte daqui, tirar os motores com a correia, tudo é muito trabalhoso. Então eu vou tentar ir pelo caminho mais rápido, mais simples, sem ter que desmontar tudo, e mostrar isso para vocês. Se alguém passou por isso ou tem uma impressora igual essa, vai ser bem útil essa série aí de 2 vídeos. E a solução mais rápida para que você não fique aí desmontando a impressora toda, depois não consegue montar. Então é melhor tentar diagnosticar e saber exatamente de onde está vindo o defeito antes de desmontar tudo, tá bem? Acompanhe aí e até a próxima.